E aí pessoal, eu sou o Nando, começando mais um vídeo pro nosso canal. E hoje a gente vai estar mostrando pra vocês sobre o motor do Chevette do Danilo. Que ele veio, fez toda a limpeza no motor e agora a gente tá fazendo alguns ajustes técnicos aí pra poder dar sequência na montagem do motor. Esse motor é o que ele vai pôr no Chevette dele lá, no Chevettezinho azul, que ele já fez a parte de pintura. E só tá faltando o motor pra montar lá, então a gente vai dar sequência. Daqui uns dias ele vai aparecer de novo pra fazer mais alguma coisa aí. Então o motor do Chevette é um bloco 1.6S e o cabeçote é do 1.6S. O cabeçote foi feito no Stuf, então aí hoje veio uma equipe especial aqui, galera, para dar sequência nesse motor aqui. Então estão fazendo alguns ajustes técnicos no motor aqui na parte de ajuste lateral do virabrequim e também na parte de lubrificação. Tem esse duto aqui que vai ter que ser trancado, vai ter que ser isolado, como a gente não vai usar mais distribuidor, ó. Então esse duto aqui a gente vai isolar ele para não ter perca de óleo, de fuga de óleo. E a bomba de óleo também vai ser feito um retrabalho nela para poder aumentar a capacidade de óleo aí no canal. Né, Rodrigão? Como que é o negócio da bomba de óleo ali? Aí. Então se apresenta aí, Rodrigo. Sou o Rodrigo. Boa tarde, boa noite. Então, pessoal, o Rodrigo aqui é da equipe do Mariano, mano. Na verdade, é irmão do Mariano, né? Isso aí. E ele veio aqui hoje pra dar sequência na montagem do motor. O Mariano falou que ele é o chefe de equipe. Como que é? O Mariano falou que ele é o chefe da equipe. Chefe da equipe? É. Pra quem não sabe, eles têm um Chevette, diz que é o Chevette mais andador aqui do Paraná, né? Opa, tá tentando, né? Tem que ir melhorando. Então, me fala o que você tá fazendo aí nessa lixa. Tá mudando uma lixada aqui na bronzina aqui pra fazer o encosto certo. A folga lateral. Isso. Então tá aí, ó. Rodrigão aí fazendo o assento lateral de uma bronzina. E na outra ponta, quem que tá aqui? O Mariano. Quanto... Deixa eu ver aqui. Esse aqui que é teu Chevette? Aí, ó, o Chevetão dele, ó. Era? Mudou? Agora é azulão? Tá sendo um projeto novo, cara. É, fala um pouco sobre esse projeto pra nós aí. Então, na verdade, é um carro totalmente diferente do que nós tava acostumado a andar, né? É. E estamos fazendo um Corsa Livre. Agora vai vir mais... Vai vir bonito. Vai vir bonito agora. É aí isso. Aí estamos finalizando a parte de pintura, detalhe dele. Agora começa a montagem de motor, monta câmbio, diferencial. Aí só ir ajustando pra terminar o projeto. É isso aí. É verdade que vai ser um V8 no Chevette lá? Não, né? Aqui, ó. 4 cilindros. Viu? E desse motor do Danilo aí, você acha que vai ficar bom do Chevetão aí, não? Tá top. Vai ficar top, não? Tá bom, vai dar pra dar umas alegrias pra ele. É, isso aí então. Então tá aí, pessoal. Então o Mariano vem dar uma mão pra nós aqui. Enquanto isso, eu vou dar sequência na montagem dos motorzinhos aqui também. A gente tem alguns motores pra montar aqui, os motores V8. E os meninos vão dar sequência na montagem do Chevette do Danilo aí. E vamos mostrando mais pra vocês aí o passo a passo de tudo aí, beleza? Então tá aí os meninos conferindo aqui a folga aí, como ficou a folga lateral do virabrequim. E aí, tudo certo, Mariano? Em ordem. Hã? Vai bater aí, não? Não vai trancar o motor do Chevette Danilo aí, não, hein? Hein, Rodrigão? Então tá aí, galera, pra quem não sabe sobre essa dupla aqui, ó, esses caras são donos de restaurante, mano, e hoje, segunda-feira, é dia de folga deles, e ó o que que eles gostam de fazer, montar motor de Chevette, mano. Então estamos aqui hoje, de vez em quando eles dão uma paradinha aí, hein? Sim. De vez em quando dão uma paradinha pra cotar o preço da carne como que estão, pra amanhã os bichos voltar ativa de novo. Pra voltar pra poder encomendar. E a carne, tá subindo a cada dia, não? Deus. Não dá pra comprar mais carne pro restaurante? Mas tem que comprar, né? Não adianta, né? Mesmo preço tá no carro, tem que comprar igual, é. Né? Então é isso aí, pessoal. Olha aí, ó. Qual que é a diversão deles? Parar o restaurante, dia de folga, então aí, montando o motor de Chevette. Esse aí é a... Como é que é? O hobby, né? É o hobby, né? Hobby. É isso aí, então. Parece. Então tá aí, último pistãozinho pro lugar aqui da cheveteira. Olhada aí como tá ficando o trem. Passa uma olhada aí. Vai, pau, vai. Isso aí.
Rapaz, dá uma olhada, os caras gastaram 5 rolos de papel higiênico pra limpar esses pistões, mano. Pô, agora não tem mais papel higiênico pra ir no banheiro? De tarde, mano, se cuida, porque ó, acabou o papel higiênico aqui da oficina. Tem que travar. Pistãozinho do Chevette aqui já no lugar, o bloquinho já tá aqui montado com o virabrequim, já com as folgas, tudo ajustado. E foi também aqui isolado um canal de lubrificação que ia pro distribuidor. Como não vai usar distribuidor, foi isolado esse canal aqui, ó, para aumentar a pressão de óleo no sistema. A bomba de óleo tá para chegar ainda, não chegou. É, a gente mandou fazer um retrabalho na bomba de óleo. Então tá aí, depois, na sequência, a gente vai mostrando o restante para vocês. Mas a princípio tá aí, parcial já montado. Cabeçote já tá pronto também pra gente pôr. Tivemos que fazer a parte de coletor de admissão aqui, mas na sequência a gente vai estar colocando tudo aí, deixando tudo pronto, na verdade, separado para o Danilo vir finalizar a montagem do motor do Chevette dele aí. Então, o próximo passo, montar o cabeçote, montar o castelo, fechar a parte de baixo, e daí isso aí a gente vai dando sequência aqui. Só tenho que agradecer os meninos aí que tiraram sua segunda-feira de folga para vir montar. Tudo bem que gastaram um pouquinho de papel higiênico aí. Imagina se fosse um V8, hein? Vai ter que encostar um fardo aí. Hein, Mariano? Ia dar bastante, né? Viu? Então ali tudo 100%. Top, tudo. É? Folga aí ficou 0,6, 0,7 de axial, lateral. Isso, deixou umas folgas, porque não é tudo, né? Um pouquinho mais do que o original para não travar, né? Vai ficar bom, vai ficar legal. Então tá aí, pessoal, tá aí, ó. Esse rapaz aqui é piloto de pista da lista, o Chevetão. E aqui tá o chefe da equipe. Só tem que agradecer os dois aí por ter vindo dar uma aí, agilizar o processo, que a gente tá com muito trabalho, não estamos conseguindo dar sequência. E como aqui era mais detalhe técnico, mais ajuste aí, e o Danilo de repente não tem esse conhecimento ainda, logo logo ele vem pra Cascavel, vai dar sequência no restante da montagem. Mas essa parte que os meninos fizeram hoje é muito importante e ajudou bastante a gente aí, beleza? Agradeço também a oportunidade. Precisamos só dar um grito. Obrigado. É isso aí, valeu. Então é isso aí, pessoal, se vocês gostaram do vídeo aí, deixa um like, se inscreva no nosso canal se você não é inscrito aí, e é isso aí, é nóis!